Confira agora a programação de eventos do Legislativo Paulistano na agenda da Câmara. Mais tarde, às 7 da noite, tem audiência pública da Comissão de Saúde sobre condição de trabalho e o acesso ao serviço no Centro de Atenção Psicossocial Infanto-Juvenil da Vila Maria. Será na Rua Maria Paula, 78. Amanhã, quinta-feira, haverá audiência pública. Esta da Comissão de Trânsito, sobre a adesão do município de São Paulo às unidades regionais de serviços de abastecimento de água potável e esgotamento sanitário. É na Sala Sérgio Vieira de Mello, às 10 da manhã. Em seguida, 1 da tarde, tem reunião ordinária da CPI da Enel. Será no plenário 1º de maio. Para participar e acompanhar em tempo real os eventos da Câmara, basta ler o QR Code que está na tela. Rede Câmara São Paulo, sua conexão com a política da cidade.